esquerda, pela direita. Já autorizado, partiu, correu, levantou. Olha o gol! Olha a equipe do Rec, rolou no bico da área. Para o Wellington, chutou na boca do gol. Matheus defendeu. Luverdense rumo ao título. Olha a batida da bola! E ela assustou. Em busca da batida perfeita, já autorizada, correu, levantou. No segundo pau, subiu ali, vira de cabeça. No segundo pau, tira o gol! Juan! Jogando mais atrás ainda com o jogador Wellington, tentou bater de longe. Bola sobrou para Vieira, saiu o goleiro, vai fazer um golaço para fora! Tentou fazer a fita ali para cima do Wellington. Recuperou a equipe do Rec. Espetão, lá vai bola. Lá vai bola, cobrou na cabeça. Quem é que só passou pelo primeiro, segundo? Tentava chegar ali o jogador do Luverdense. Colocou aquele pé, aquele último suspiro. É o camisa número 11 do Luverdense, o Wellington. Ele e o goleiro. Se fizer, o Luverdense está na Copa do Brasil. Wellington para bola. Voltou na boca do gol para Matheus Paraná. Perdeu o ângulo, levantou na boca do gol. Uma toca de cabeça, Matheus.
Bola atrás da com o Wellington. Atrapalha a bola do outro lado, vem chegando com o Lucas Caetano. Vem chegando mais uma vez o Luverdense. Verdense, acabou voltando ali com Eliton. Pediu pra alguém encostar, ninguém. Ele lançou a bola, acabou saindo o goleiro Gabriel.